Olá, bom dia! Hoje é terça-feira, 22 de agosto, e essas são as principais notícias da manhã. O doleiro Lúcio Fonaro assinou o acordo de delação premiada com o Ministério Público Federal. Há meses, falava-se que ele estava em negociações para colaborar com a justiça. Funaro é apontado como operador do ex-deputado Eduardo Cunha, condenado a 15 anos de prisão por desvios na Petrobras. Na semana passada, o Doleiro afirmou que ainda tem informações para entregar sobre o presidente Michel Temer. Ainda não há detalhes sobre o conteúdo da delação e quem foi citado nela. O acordo ainda precisa ser homologado pelo Supremo Tribunal Federal. O ex-presidente da Petrobras e do Banco do Brasil, Aldemir Bendini, e outras cinco pessoas foram denunciadas pelo Ministério Público Federal. Eles são acusados de cometer os crimes de corrupção ativa e passiva, lavagem de dinheiro, organização criminosa e causar embaraço às investigações. Bendini foi preso na 42 segunda fase da operação Lava Jato, realizada no fim de julho, por suspeita de receber 3 milhões de reais em propina da Odebrecht. Na Espanha, os quatro suspeitos de estarem envolvidos no atentado de Barcelona na semana passada foram levados a uma audiência para serem interrogados. Segundo a polícia, os outros oito suspeitos de pertencerem ao grupo foram mortos. Entre eles, o principal suspeito de dirigir a van que atropelou 13 pessoas em Las Ramblas. De acordo com o jornal La Vanguardia, Mohamed Houli um dos quatro suspeitos que foram interrogados hoje admitiu que o grupo preparava um atentado maior. A fiscal Ana Noé pediu a prisão incondicional e sem fiança de Rolli. A sessão foi suspensa e só será retomada mais tarde. Depois dos interrogatórios, o juiz deve determinar quais acusações serão apresentadas contra os suspeitos, que têm o direito de ficar calados. Os desdobramentos do ataque em Barcelona e outras notícias você acompanha em Veja.com.